fazendo barulho na Polônia, não podia não visitar esse lugar aqui atrás. É o Centro São João Paulo II. Aqui conta cada detalhe da vida deste grande santo que amava os jovens. Nós estamos diante do local mais importante dessa praça, a Basílica de Nossa Senhora da Assunção, ou mais conhecida como Basílica de Santa Maria. Por quê? Porque durante 5 anos, sabe quem foi pároco e confessor dessa igreja? São João Paulo II. Esse lugar aqui já foi cenário para atividades muito importantes, como por exemplo no dia 17 de maio de 1981, uma multidão se aglomerou nessa praça para poder protestar em solidariedade ao atentado contra o Papa João Paulo II, que aconteceu no dia 13 de maio de 81. E foi aqui também que, dias depois da morte de São João Paulo II, os jovens da Cracóvia se reuniram e foram numa caminhada da gratidão até o Parque Blônia, onde hoje acontecem os atos centrais da Jornada Mundial da Juventude. Chegou o dia, começou a Jornada Mundial da Juventude. Todos nós peregrinos estamos caminhando em direção ao Campo Santa Maria, lá Antigua, padroeira do Panamá, a capital desse país que tem mais de 4 milhões de habitantes. Hoje, a Santa Missa dará abertura à Jornada Mundial da Juventude e será presidida pelo arcebispo do Panamá, Dom José Domingos Ulloa. Ana Gabriela é uma das atrações confirmadas para essa Jornada Mundial da Juventude. Está vivendo a sua 3ª jornada. Como é que está a expectativa? Expectativa, assim, é bem diferente das outras. Sempre é uma expectativa diferente, porque cada uma que eu participei foi num momento diferente, né? Então, essa é a 3ª, mas a expectativa toda nova. E vou estar tanto no Aleluia, na Tarima São João Bosco, quanto tem os atos centrais, que a gente vai estar também na chegada do Papa e na vigília. Então a expectativa assim, é um misto assim, e na certeza de que eu estou levando os brasileiros tudo junto lá em cima do palco, né? Em primeiro lugar, é uma alegria imensa como comunidade Shalom e ao mesmo tempo como igreja no mundo inteiro. Você vê essa juventude inteira aqui no Panamá, na América Central, essa alegria, esse júbilo que nasce no coração dos jovens quando se encontram para partilhar a sua fé. Na vigília acabou de rolar aqui um pedido de casamento ao vivo. Después de una confesión con un sacerdote me di cuenta de que estaba esperando muchas cosas que a lo mejor no podían suceder y que lo mejor era actuar como Dios manda, sin esperar cosas materiales y lo mejor al lado de ella. Sorprendida, muy sorprendida. ¿Dónde son? Nicaragua. Nicaragua. ¡Viva Nicaragua! Fazendo barulho, desembarcou aqui em Portugal
para a celebração da Jornada Mundial da Juventude. Lisboa já está tomada de peregrinos de todos os lugares do mundo. Para você ter uma noção, já são mais de 354 mil peregrinos com a inscrição completa. E o COL, o Comitê Organizador Local, acredita que para cada peregrino que fez inscrição, também tem pelo menos mais 3 pessoas que participarão dos eventos com o Papa Francisco aqui em Portugal. Então facilmente esse número vai superar até domingo o total de 1 milhão de pessoas. É muita gente. E nas ruas nós vemos a alegria dos peregrinos, das famílias, dos sacerdotes, religiosos, pessoas de todas as idades, de todos os locais que vieram aqui para Lisboa para essa grande celebração de fé e esperança. E hoje aqui no Fazendo Barulho você vai acompanhar um pouquinho de tudo aquilo que está acontecendo aqui em Lisboa. Olá, eu sou a Isamara de Oliveira, tenho 17 anos e venho de Angola pela comunidade Shalom. O dia de hoje foi incrível, foi a primeira vez que eu vi o Papa Francisco ao vivo e foi uma experiência única. E uma das coisas que ele falou e mais marcou foi que Deus nos ama como nós somos, a todos nós, e Ele conhece cada um que esteve aqui pelo nome. Deus conhece cada um de nós pelo nosso nome. Shalom! E neste domingo o Papa Francisco celebra a missa de envio, que encerra esta edição da Jornada Mundial da Juventude, para que os jovens que viveram aqui em Lisboa estes dias de graça, repletos de pregação, de encontros, de momentos de oração, de fraternidade, possam partir apressadamente como a Virgem Maria, como nos diz o tema desta edição, para anunciar que Jesus Cristo está vivo e Ele é a nossa paz. Fazendo barulho na Jornada Mundial da Juventude.